Aproveitando, já vou apresentar a vocês o nosso próximo lançamento. Curso de edição de famílias. Põe aí, ó. VU, curso de edição de famílias. Bom, cá estou eu, David, consultor de tecnologia BIM, utilizando ferramentas Revit. E eu convidei aqui para apresentar esse curso a minha colega Fernanda Schmidt. Ei, tudo bom? Fernanda é especialista em BIM também, tem um escritório de arquitetura e também trabalha com qualificação em Vitória, no Espírito Santo. Não é isso, Fernanda? Isso mesmo. Então, ela é uma das pessoas que me motivaram a gravar esse curso já há muito tempo. Ela sempre destacou a importância, né, das famílias, né, Fernanda? Fala um pouco da importância das famílias. Então, na hora que a gente faz os projetos, né, a utilização de famílias é primordial, é super importante. Então, a gente sempre tem que buscar novas famílias. Então, esse curso é um curso que é para editar famílias, criar novas, né, porque às vezes a gente não acha uma coisa específica. Então, a gente, como arquiteto, né, a gente desenvolve também alguns mobiliários, alguns tipos de equipamentos. É especializado para aquele tipo de projeto. Então, é super importante saber modelar, saber trabalhar esses tipos de parâmetros dentro da família. É isso aí. Então a gente vem trabalhando com processos de implantação. Eu, por exemplo, trabalho com processos de implantação há mais de 5 anos. E em todos os escritórios por onde eu passei, seja de arquitetura, seja de engenharia, seja governo, em todos os casos, a edição da família era um problema e que depois se tornou uma solução quando a gente deu cada vez mais valor a essa ferramenta, a esse recurso. E não havia, a gente não, não, os profissionais não tinham tido nenhum tipo de curso. Quando a gente chegava numa empresa que já tinha BIM, por exemplo, ou Revit, eles não tinham feito um curso de famílias e se utilizavam das famílias fornecidas pela Autodesk, fornecidas na internet, né? E nós passamos a criar as famílias para esses clientes, mas isso ainda não era o suficiente. O certo seria que, além de nós configurarmos as famílias para que ele não tivesse todo esse trabalho, que dá muito trabalho, ele também tivesse essa independência de poder editar suas próprias famílias e criar famílias do zero, porque, como bem a Fernanda falou, né? Existem coisas muito específicas para cada projeto, não é isso, Fernanda? E até mesmo assim, existe muito arquiteto que desenvolve algum tipo de mobiliário, por exemplo, ah, vou criar uma cadeira para esse tipo de projeto, ou então vou criar uma lareira para esse projeto. Pessoal de interiores, né? Que trabalha com interiores. Interiores, então assim, coisas específicas para aquele projeto, né? Então, que você quer personalizar, você não vai achar isso na internet, você mesmo que vai ter que criar essa família. Então, saber mexer, saber trabalhar bem esses parâmetros todos, esses conceitos dentro da família, as categorias, subcategorias, é super importante. O curso de edição de famílias tem essa pegada. Você vai aprender a editar as famílias, vai manipular. Às vezes você vai na internet, né, Fernanda, encontra algo parecido com o que você quer, mas você tem que ter habilidade para manipular ela nas minúcias. E isso tem direta relação com a expressão gráfica do projeto. Desde o início, há mais de 10 anos, eu ouço, principalmente professores universitários, dizer assim que, ah, mas a expressão gráfica não fica boa. É porque a família não é boa, é porque o cidadão não sabe mexer nas famílias, tá certo? Se ele soubesse, ele teria uma expressão gráfica muito superior ou semelhante ao do AutoCAD, que também é muito boa, assim, em nível de 2D, ok? E nada melhor do que a independência do profissional, né? Ele não depender de David como consultor, da internet, do Revit City, daquela plataforma da Autodesk, como é o nome de famílias. Ou então até mesmo dos fabricantes, né? Porque tem muitos bons fabricantes que disponibilizam um catálogo, só que às vezes a família Isso. não está funcionando direito por algum motivo. Aí tem muita gente que me pergunta questões de visualização, às vezes aparece no 3D, mas na ponta baixa não está aparecendo. Então, assim, questões simples que você pode modificar dentro da família que resolve a situação do projeto, né? Muito bem, é isso aí. Agora, bom, essa imagem aqui é uma das imagens que nós estamos gerando para divulgação do curso. Eu adorei ela e a gente está melhorando cada vez mais, colocando material onde não tem.
tá certo? Aqui mostra, e eu vou mostrar o arquivo já já, né? Mas aqui mostra algumas famílias que nós vamos trabalhar, seja na edição, seja na criação do zero. Móveis, móveis para sala, móveis para quarto, esquadrias. Aqui tem também, o que mais que tem aí? Tem. Frises, né? Esquadrias, a parte mobiliário, piso. É isso aí. Bom, vamos aqui avançar no nosso roteiro? Bem, agora é hora de mostrar o arquivo, né? Não, mostrar o plano de aula. É muito importante. Aí vamos para uma parte mais específica. Olha, esse aqui é o meu plano de aula. Eu já trabalho com ele dentro dos meus cursos presenciais, tá legal? E eu estou adaptando a esse curso em videoaulas, ok? Então, aqui o conteúdo programático, o que que nós vamos trabalhar, interface geral, conceito de famílias, templates de famílias. Ok? E aqui, olha, como vocês já sabem, quem já fez curso comigo, né? Aqui no cantinho, na última coluna, é onde ficam a numeração das videoaulas. Todas essas numerações já são de videoaulas gravadas já. E já tem muito conteúdo gravado, ainda não concluí a gravação. Eu acho que mais uns 10 dias a gente mata tudo. Por conta de entregas aos clientes que a gente tem de processos de implantação. A gente começou lá em julho a gravar e ainda não terminou porque a gente deu uma pausa muito grande com essas entregas. Então, vem a modelagem básica e planos de referência, controle, isso tudo você vai receber bem detalhado, tá bom? Uma outra novidade é que haverá um outro conteúdo programático com base nas famílias. Olha, mesa, como faz uma mesa? É aqui as aulas referente à mesa. Porta, janela, bancadas, material, aqui também já são as famílias que nós vamos trabalhar nesse curso. Vaso sanitário ficou um pouco pequeno, né? Vamos aumentar O legal aqui. disso é que Tá. você aprendendo, por exemplo, a fazer uma mesa, não só a mesa você consegue fazer outros tipos de família também. Mas assim, é uma base para você ter e desenvolver outros formatos, né? Exatamente. O nosso foco, Fernanda, foi bem lembrado isso. O nosso foco não é na família em si, mas no entendimento do uso das ferramentas de criação e edição. Essa é a pegada. Então, bancada, materiais, vamos trabalhar com os materiais também, peças sanitárias, pontos elétricos, pontos hidráulicos, luminária, toda a parte de detalhamento, folha de impressão, linhas, que mais? Parte de anotação, né? Anotação, identificadores e por aí vai, tá certo? Identificadores, achuras, perfis. Linhas e por aí, essa é a ideia do curso. De a gente trabalhar tanto famílias, deixa eu ver aqui, aí depois eu vou explicar os módulos que a gente está trabalhando aqui nos bastidores, tá? Aqui o conteúdo programático, e tem outra novidade com relação ao conteúdo programático também, que é uma outra forma de se encontrar aqui. Eu pedi, a gente fez uma, eu fiz uma parceria com colegas que já trabalham com Revit em vários níveis, alguns iniciando, outros sim, de uns 3 anos para cá já usuários e outros usuários mais avançados, é o caso da Fernanda, tá legal? Então todos eles estão assistindo o curso antes de vocês, para que eles possam dar a opinião deles e até corrigirem. Tá certo? Alguma coisa que eu falei errado, às vezes eu falo um palavrão que não deveria ter dito, então a gente vai lá, eles assistem e mandam eu cortar, ou alguma aula não ficou bem explicada, a gente edita. Então, foi uma ideia, inclusive, de um aluno, isso, num desses hangouts, dentro de uma live ou numa palestra, alguém disse assim: alguém revisa essas aulas? Então, eu fiquei pensando assim, poxa, acho que seria legal haver uma revisão. Então, eu pedi para uma colega de Belém, uma colega de Aracaju, a Fernanda de Vitória e um colega aqui de São Paulo fazer esse processo de revisão. Esse aqui, por exemplo, são os comentários da Roberta Souza, arquiteta Roberta Souza. Então, ela assistiu às aulas, escreveu aqui o que ela entendeu da aula e colocou o tempo e alguns comentários aqui que ela achou relevante para tirar ou para colocar, ou algum comentário, alguma gracinha aí que ela fez. Tá? Super amiga nossa aí, beijo grande para Roberta Souza. Então o que acontece? Este curso ele está sendo muito melhor elaborado e preparado do que os demais cursos. O curso de edição de famílias realmente é o meu xodó, porque tem uma outra coisa muito importante. Aqui o arquivo, olha. Vou mostrar.
A coisa que é importante que eu ia dizer é que, se eu não me engano, ele é inédito nesse formato de videoaulas vinculados com presencial. Presencial a gente vai fazer, vocês vão ficar sabendo do presencial, inclusive haverá lá em Vitória, numa parceria com a Fernanda, mas esse é outro assunto. O legal da videoaula é que não importa em que lugar do Brasil você está, né, Fernanda? Só vai lá, vai aqui com os nossos parceirões aqui, com a Luciana Paixão, da arquiteta, e assiste a aula da onde você estiver. Tá legal? E olha aqui as famílias, vamos mexer aqui no arquivo, ó. E pode assistir também o horário que puder, né? Esse é o legal da videoaula, né? A hora que você puder, você não tá preso ao horário, você liga lá, você tá no metrô. Uma vez eu tava no metrô e tinha um rapaz com celular assim grande e assistindo uma videoaula. Não era minha, que eu fui olhar, né? Óbvio que eu fui, né? Vai que, né? O cara tá lá. Mas não era minha, mas ele tava assistindo uma aula, acho que era de alguma coisa matemática, ou economia, alguma coisa assim. E achei super interessante. O cara no metrô, numa viagem ali de 20 minutos, mas ele, pô, em 20 minutos eu dou três aulas, né? E essa é o potencial do curso gravado, tá certo? Então aqui nós temos algumas famílias que nós já trabalhamos, algumas dessas famílias já foram criadas nessas aulas que já existem, outras estão aqui para a gente trabalhar a edição, tá ok? Eu vou mostrar aqui a planta baixa. Aqui, olha, algumas famílias de anotação. Elevações, cortes, simbologia de paginação de piso, sentido de trânsito, né? Ou de pedestre, tipologia de linha, aqui os pontos elétricos, né? Então, Fernanda, esse é o nosso curso de edição de famílias, tá certo? Vocês estão convidados a adquirir mais esse conhecimento, a agregar essa habilidade de editar famílias que faz toda a diferença. Tem alguns profissionais que dizem assim para mim, Fernanda, David, eu queria ser um BIM manager. Existe alguma coisa que eu tenho que saber mais do que outras coisas? Eu digo, não, não tem. Você tem que saber, se você quer ser BIM manager, você tem que saber de tudo um pouco, tá? Aí ele diz assim, eu assisti todas as suas aulas do YouTube, ou assistir todos os seus vídeos que eu comprei na Luciana Paixão. Aí eu digo para ele assim, pois é, mas você já fez um curso de edição de famílias? Aí aparece uma interrogação enorme. Não, não fez. Então, tem uma carreira aí para seguir no campo de edição de famílias, tá certo? E óbvio que eu não gravei tudo que é necessário para um BIM manager saber. Tem a parte de orçamento de obras, planejamento de obras, Navisworks, que mais tantos outros programas, né? O A360 é fundamental ultimamente, né? Então, o curso de edição de famílias é uma etapa fundamental para quem quer alcançar um status de BIM manager. Não é isso, Fernanda? Com certeza, e até mesmo o arquiteto que não fosse BIM manager, né, ele tem que saber mexer em família. É isso aí. Fernanda, obrigado pela sua presença aqui. Valeu, tá? Gente, aqui o nosso curso de edição de famílias, curso avançado de Revit, criação e edição de famílias. Ok? Vejo vocês lá no nosso curso. Hã? Obrigada, David. Obrigada, David. Um beijo. Até mais. Beijo, até logo. Tchau. E valeu, gente. Tamo juntos. Tá certo? Grande abraço.